meu nome é Manuela Bassoy, eu sou oceanógrafa e pesquisadora de mamíferos marinhos na região Antártica. Bom, voltando aqui para o museu, agora eu vou explicar para vocês sobre os cetáceos. Bom, o grupo de cetáceos a gente pode dividir em dois outros grupos, que seriam os misticetos e odontocetos. Olha, como o nome já diz, odontocetos, porque são os cetáceos que possuem dentes, são baleias e golfinhos com dentes, como vocês podem ver aqui em cima, nesse exemplo de uma pseudo-orca. Bom, e os misticetos, como vocês podem ver aqui, essa aqui é um exemplo de uma baleia fin, no caso não está inserido, mas eles possuem barbatanas, ou seja, cerdas bucais, certo? No caso aqui nós só estamos com esqueleto, mas são cerdas que vêm do maxilar superior, e elas são como, imagine muitos cabelos, como se fosse seu cabelo. Então são várias cerdas bucais que servem para o quê? Para filtrar o alimento. No caso, o principal alimento dessas baleias de barbatana, ou seja, cerdas bucais, são animais muito pequenininhos, que nós chamamos de zooplâncton, ou peixes muito pequenos, que nós falamos peixes do grupo dos recrutas. Uma característica das baleias, principalmente justamente dos animais de barbatana ou cerdas bucais, é o grande tamanho dessa espécie, né? No caso aqui, nós temos uma baleia fin, que é a segunda maior baleia do planeta, né? No caso, esse espécime, estima-se que ele chegou mais ou menos a 22, 23 metros. Das espécies de odontocetos que existem na região Antártica, né, no Oceano Austral, nós temos principalmente a orca, né, e temos a baleia piloto e o golfinho cruzado. Também temos as baleias bicudas. Contudo, as baleias bicudas são extremamente bem oceânicas e tem pouco conhecimento dessas espécies. Então eu não vou me aprofundar desses odontocetos, mas vou falar para vocês de outras espécies de odontocetos. É com você no estúdio aí, Manu. No caso dos odontocetos, eles vêm na Antártica no verão, porque como no caso da orca na Antártica vão ter várias baleias se alimentando de krill, a orca também vem para se alimentar de baleias e também das focas, de pinguins e peixes também. E quando vem o inverno, é logicamente que eles se afastam da região Antártica devido ao congelamento do oceano, mas não é uma migração como das baleias de barbatana. Demarcada, eu venho para se alimentar na região Antártica e nas regiões tropicais e subtropicais eu vou para me reproduzir e criar meus filhotes. A orca ela faz uma movimentação, mas mais por causa de congelamento do oceano, vai mais ao norte e se aproveita do verão, onde a Antártica vai estar cheia de focas, pinguins e baleias para se alimentar. Os outros odontocetos, como eu citei, eles não chegam vir até a região Antártica, eles vêm só mais um pouco ao sul do que eu falei da convergência antártica, e durante o inverno eles provavelmente estão um pouco mais ao norte, mas não são espécies ainda que chegam até o continente antártico. E como eu te falei sobre os mamíferos marinhos na Antártica, você deve estar se perguntando, mas e qual a importância de se pesquisar na Antártica? Algumas dessas espécies também vêm para a costa do Brasil para reproduzir e criar seus filhotes. Então, o ambiente antártico é um ambiente que está extremamente saudável para a gente, inclusive, garantir as baleias da nossa costa. Quando a gente fala de mamíferos marinhos antárticos, a gente fala que eles só estão na Antártica. Não, eles estão muito mais próximos de nós do que a gente imagina. Porque essas baleias que eu falei que vão para a Antártica se alimentar, alguma dessas espécies vem para a nossa costa. Entre elas, a baleia jubarte. É uma espécie que se alimenta na Antártica e durante o nosso inverno ela vem para cá, nas águas do nosso Nordeste e Norte, para reproduzir e criar os seus filhotes. Então a gente pode até dizer que eu tenho mamíferos marinhos antárticos, mas que são brasileiros. Thank you.